pessoal, continuando aí, agora o eixo gira brequinho, eu montei o casquilho, tá vendo? Esse furo do casquilho aqui, ó, virado para baixo, tá vendo? O ponto fica para cima, dois pontinhos da marca de ponto do comando, ok? Esse outro casquilho, baixo para baixo, ok? Pode ver que tem um lado aí que é menor, mas, tá vendo? Furo fica para baixo, tá vendo? Parte menor aqui, que é maior, mais lá, tá vendo? Furo, parte de cima do furo, aí, ok? Agora eu vou colocar o eixo lá na carcaça e vou ver se ele vai rodar ali, ok? Então aqui, pessoal, eu acoplei aqui o virabrequinho aqui, ok? Cheguei naqueles pinos que eu mostrei no início lá, tá vendo? Centralizei direitinho, tá todo encaixadinho nos pinos. O de trás aqui também, ok? Fiz uma marca aqui, ó. Bem início daí, pra não pino não montar no casquilho, porque se ele montar no casquilho, o eixo vai prender e vai estragar o casquilho. Você tem que tomar muito cuidado na hora de centralizar, vai com muita calma, tá vendo? Tem vídeo mostrando o eixo com a biela, não preciso pôr o eixo com a biela, eu vou estar ensinando. Eu vou estar ensinando a colocar o eixo, a biela depois, que a biela já foi ajustada já. Colocar depois do motor montado, porque vai ficar até mais fácil você medir a folga axial aqui. Entendeu? Então aí centrei direitinho os casquilhos, os furos chegou no lugar certo. Ok? Aqueles furinhos que eu mostrei no vídeo anterior. Então agora eu vou estar fechando a carcaça para quê? Para mim ajustar o eixo. Se o eixo estiver rodando livre, o próximo passo vai ser o quê? Fechar, conferir a folga axial. Comando aqui no eixo, que é essa folga aqui, ó. Vou estar mostrando também. Não, a folga tá boa, então já vou medir de uma vez. A folga do comando aqui, ó, tem que ter essa folguinha, tá bom? Ok? Tá ok, então. Aí a próxima etapa, agora eu vou fechar a carcaça. Ok? Pessoal, esse aqui eu fiz de propósito, tá vendo? Eu deixei o pino ficar mais alto, ok? O que aconteceu com o casquilho? O eixo prendeu. Ok, agora a gente vai estar tirando, trocando esse casquilho e montando novamente com o pino baixo, ok? Então vai acompanhando os nossos vídeos aí, motor do Fusca, Kombi 1.6, esse é da Kombi, motor eletrônico, refrigerado a ar, ok? 4 bico injetor. Olha aí, pessoal, agora eu montei o eixo tá rodando livre, tá vendo? Ajustadinho, ok, filé. Agora o que eu vou fazer agora? Eu vou desmontar a carcaça novamente, vou pôr o eixo comando, a folga eu já mostrei no vídeo anterior, ok? Aí o que eu vou estar fazendo? Fechando a carcaça agora. Depois que eu fechar a carcaça, eu vou mostrar como medir a folga axial, ok? Por último eu vou colocar a biela, eu vou estar ensinando também colocar a biela sem montar ela primeiro no eixo. Colocar a biela por último. Depois que a carcaça estiver toda ajustada, que a biela já foi conferida fora, tá tudo ok. Então é só colocar, vou te estar mostrando a posição da biela, ok? Pessoal, agora já está tudo ajustado, o eixo rodando livre, tudo ok. Colocamos o eixo comando no ponto aqui agora, ok? Ponto aquele ali, tá vendo? Lembrando que você vai seguir, tem três pinos no comando aqui, ó. O ponto fica no rumo desse pino aqui, tá vendo? Pode marcar certinho. Olha lá, ok? Aí esse ponto aqui tem que coincidir com o ponto da engrenagem do giro do virabrequinho aí, ok? Lá, certinho, ó, a folga tá ok? Ok? E a gente vai, eu vou estar fechando a carcaça agora. Então pronto aí, ó, os anéis O-ring. Ok? Colocado, agora é só colocar o selo do comando aqui na traseira do comando. Passar uma colinha nele, tá vendo? O selo está aqui. Os puxos já estão ali. Vou colocar no ponto certinho. Ok? Agora é passar o véu da junta aqui. Sempre que você for montar, você monta com o véu da junta. Não monta com elimina junto, ok? Direitinho, costuma dar um vazamento por cima no meio da carcaça, então passa direitinho, lixa direitinho para não dar problema, ok?
Tá aí, pessoal, a carcaça está fechada. O motor está parcial já, tá? Olha aí, ó. Livrinho. Agora eu vou estar... O próximo passo agora é medir a folga axial. Vou estar te ensinando a fazer a folga axial. Depois a biela também desse motor, ela tem posição. Ok? Então vai prosseguindo nos nossos vídeos aí.